Arquiteto Adérito Huetela, passamos-lhe a palavra para fazer a vossa apresentação. では最初のパネリストのアデリト・ワテラさん、国土開発総局長の発表をお願いいたします。Bom dia a todos. 皆 Muito 様おはようご obrigado ざいます。本日はありがとうございます。 pela presença de todos. Nós vamos proceder com a apresentação deste tema sobre o planeamento do uso da terra para a resiliência climática. では本日は気候変動を緩和とその気候変動に対する強靭化のための土地利用計画をどう考えているのか、モザンビークの現状を説明したいと思います。A apresentação tem uma estrutura. 本日の内容です。 Vamos falar dos aspectos da perspectiva geográfica, que é o enquadramento do país. そもそもモザンビークの位置関係をお話しし、 Vamos falar do quadro legal do 我が setor. 国の土地の法的な枠組みがどうなっているのかを説明しまして、 Em Moçambique. そしてモザンビークの国土をどう計画しているのか、そのシステムを説明します。 そして持続的な我が国家の環境面を配慮した国土計画のお話を進めまして、 我々がどのような環境影響を受けているのかを説明します。 Vamos trazer alguns exemplos de intervenções no setor de ordenamento territorial, alguns constrangimentos também. 現状を説明した後に、いくつかの土地計画の介入事例をご案内いたします。 Portanto, dizer que Moçambique é um país que se encontra na África e 我々 ocupa はアフリカの国ですが、 Essa pessoa que está uma área de cerca de 800 mil quilômetros quadrados. 約80万平方キロメートルの国です。 Portanto, tem cerca de 35 milhões de habitantes 人口3500万人ほどですね。 e é banhada pelo Oceano Índico a leste, 東側にはインド洋に面してまして、 faz fronteira com Tanzânia a norte, 北にはタンザニアと接してまして、 a oeste temos Zimbábue, Eswatini e África do Sul. ごめんなさい。西側にはスワティニと南アフリカがあります。 Moçambique é dividido por 11 províncias, 我が国 espalham に em は todo o país. 11州、日本でいうと県ですけれども、11の州に分かれています。 Temos na região norte, província de Cabo Delgado, Niassa e Nampula. 北にはカーボデルガド州、ニアッサ州とナンプラ州がありまして、 Temos na região centro, Zambésia, Tete, Manica e Sofala. 中部はザンベジア州、テテ州、マニカ州、ソファラ州。 Na região sul, temos Inhambane, Gaza, Maputo e Maputo cidade. Maputo província e Maputo cidade. そして南部にはニャンバネ州、ガザ州、マプト州、そして首都はマプトは特別の市なので、マプト市というふうにカウントされます。 A língua oficial, como podem ver, é o português, mas temos várias outras línguas locais. 我々の公用語はポルトガル語です。今皆様のお耳に入っているのはポルトガル語です。 O nosso produto interno bruto aqui é de cerca de 16 milhões de dólares, 16 bilhões de dólares. O PIB per capita é de cerca de 448 dólares. ポルトガル語以外にも現地語、部族語もたくさんあります。そしてでは GDP と言いますと約160億 US ダラーで、1人当たりの GDP は448ドルとなります。 Em termos do quadro legal do setor de terras em Moçambique, temos aqui
モザンビークの法的枠組みの中で土地はどのようになっているのか。Temos a dizer que este setor, portanto, foi influenciado por fatores históricos, políticos, sociais e econômicos. モザンビークの土地分野は様々な影響を受けてます。例えば歴史的、社会的、経済的、政治的な背景にものすごく影響を受けている分野でして、Atualmente, a terra é considerada propriedade do Estado, de acordo com a Constituição. 憲法上、我が国土全土は国のものであり、個人が土地を所有することは一切ありません。E não pode ser vendida nem hipotecada. よって土地を売却したり差し押さえしたり担保にすることも国民にはできないということです。Portanto, isso foi definido de acordo com o quadro legal e temos a lei, temos a política e temos o regulamento da lei de terras vigentes. で、この枠組みの根拠となるこのような法律、そして政策、そして催促、いわゆる規則というものがありまして、これをベースにして土地が管理されています。E estes instrumentos legais reconhecem o direito de uso e aproveitamento de terra para os cidadãos, incluindo as práticas, a normas e práticas costumeiras, os direitos tradicionais das よって comunidades. この4つの法的な手段を通して、国民には土地所有権は渡せませんが、土地利用権というものを渡すことができます。もちろんそれは昔からその土地に住んでいる部族に対しても土地所有ではなく土地の利用権を渡しています。Em 2020 e 2022, tanto a política passou por um processo de reforma para modernizar o setor de terras, o acesso à terra, mantendo a sua propriedade do Estado. 2020年から22年にかけて土地政策を改定しまして、国は土地を所有を続けますが、その中で国民が土地利用権をより簡単に手に持てるように法的枠組みを近代化し見直しました。Em 2022, a política de terras foi aprovada, incluindo a sua estratégia de implementação. そして22年にその新土地政策が承認されて、その実施するための戦略も承認されました。Espera-se que este ano mesmo, ainda este ano, seja aprovada a lei de terras também. で、今年中には新しい新土地法が承認されることを我々は期待しています。Tanto a Constituição da República, que foi revista em 2018, concede ao cidadão o direito de habitar num ambiente equilibrado. よってこの土地の改正が何を求めているかというのは、国民が、均等、バランスの取れた環境の中で自分の土地に住めるようにするということが目的となって、だからそれを見直していると思います。Diz respeito ao ordenamento territorial, temos 3 instrumentos legais principais, que são a política de ordenamento territorial, depois temos a lei de ordenamento territorial, temos o regulamento da lei de ordenamento territorial. Exatamente essa posição para ti. ということで、国土開発の細則、細かい規則の中にはこのようなものがありまして、例えば空間計画法、空間計画の細則、住民移転、経済活動から起因するその原因によって住民移転するときのルールというものが置かれています。これによってモザンビークの国土整備計画というものが実施されています。Para além do quadro legal sobre terras, temos o quadro legal sobre florestas, ambiente, que estão também em revisão, em assentamento, estão também em processo de revisão.
土地法の見直しと同時並行して、環境法と森林法も現在見直しているところです。Temos também a lei dos órgãos locais do Estado e o respectivo regulamento que definem normas de organização e funcionamento dos órgãos locais. その他、現在、州、郡、地域行政の、運用体制や役割を定める新しい法律を作っているところです。が作られました。ごめんなさい。2003年と2005年に。Portanto, todos estes instrumentos contribuem para a definição de regras e normas para o uso do território em Moçambique. これらすべての法律の道具を通してモザンビークの国土整備を行っている次第です。De acordo com o quadro legal do ordenamento territorial, foram definidos 8 níveis de instrumentos de ordenamento territorial, que aqui apresentamos. Temos o Plano Nacional de Desenvolvimento Territorial como o primeiro instrumento, que é o instrumento mãe de ordenamento territorial em todo o país. よって、最高レベル、国レベルには国家土地計画がありまして、PNDT があって。Temos o Plano Especial Planos Especiais de Ordenamento Territorial. 同じ国レベルで特殊ランドスケープ影響計画がありまして。Portanto, estes dois instrumentos são de nível nacional. このようにして2つの国レベルの法律があります。特殊ランドスケープ景観計画と国家国土計画です。Pois temos, a nível das províncias, temos os planos provinciais de desenvolvimento territorial. そして国レベルの下には、日本でいうと県ですが、モザンビークでは州です。州の国土開発計画があります。E nas províncias que são subdivididas em distritos. Nos distritos temos os planos distritais de uso de terra. 州のレベルの下に下がりますと、州を構成する郡の土地利用計画があって、E depois, nos municípios, temos os planos de estrutura urbana, os planos de urbanização e os planos de pormenor. そして、郡の下にあります市町村といいますと、都市構造計画、都市化計画があります。Portanto, em termos de sustentabilidade do ordenamento territorial em Moçambique, vimos uma necessidade de estabelecer uma maior relação entre o ordenamento territorial e as mudanças climáticas. よって、我々が考えている国土計画の中には、やはり環境影響を切り離すことができませんので、環境の変動にリンクした国土計画をしなければなりません。E a forma como nós organizamos as nossas cidades, nossos espaços, tem grande influência na nossa habilidade de prevenir, mitigar, adaptar os impactos das mudanças climáticas. 現在の我々の市町村村落の構成では、自然災害を回避することが非常に難しくなっています。Mas em tudo isso há alguns desafios que temos enfrentado, como assentamentos informais, nas áreas de expansão. やはりなぜ問題かっていうのは、都市が拡張している中で様々な状況があって、例えば不法に住み込んでいる人たちがいるんです。Há dificuldade de integração entre os diferentes instrumentos de ordenamento territorial em termos de hierarquia. そして縦割りになってしまっているこの国土の計画が国、州、郡などが連携していないので、バラバラに動いているので、なかなか整理がつかないんです。As mudanças no uso da terra que aumentam a exposição natural aos riscos das comunidades. だってコミュニティが無秩序に住み込んでいるために、彼らの災害に対するリスクが高まっています。Em termos de impactos climáticos, podemos dizer que as iniciativas de planeamento territorial em Moçambique geram impactos significantes em diferentes dimensões da resiliência climática em Moçambique. よってモザンビークでは気候変動の影響に対するレジリエンス、強化した体制にいろんな影響が波及しているんです。Eis aqui alguns efeitos que podem ser observados, que é a redução da vulnerabilidade aos riscos naturais.
preservação do ecossistema e a mitigação dos impactos das mudanças climáticas. ということで、例えば、海岸の計画など、さまざまな影響を今受けている状況です。 Atualmente, em Moçambique, verifica-se crescimento econômico e social de grande impacto. Temos também impactos culturais e tecnológicos que se verificam em todo o país. 現状、我が国は国の中にある各都市で同じような状況が現れています。経済成長、社会文化、技術発展の中で様々な摩擦が起きています。 Entretanto, esta conexão entre a urbanização e o progresso socioeconômico nas cidades africanas tem estado cada vez mais visível. そのように成長しているもの実際の住民の目には、その発展している都市に住んでいるはずなのに、全くその恩恵を受けていない。それが肌で感じられるようになっています。 Entretanto, o que se verifica é o aumento das más condições de habitabilidade para as populações. よって住民としてはせっかく都会に住んでいるのに、非常に住みにくい、良い環境で、好ましくない環境に住むという状況になっています。 Se traduzem na deficiência dos serviços, infraestruturas, todos os aspectos de uma habitabilidade condigna. つまりは住民としては都会に住んでいて、威厳ある生活をしたいのにインフラ、衛生、電力など、様々な環境が足りないという不満を抱えています。 Moçambique portanto, é dos países com crescimento populacional rápido. モザンビークは人口が急速に増えている国でして、 Tanto que até 2050 espera-se que a população duplique 35 bilhões de habitantes. Portanto, este número provavelmente irá duplicar em 2050, até 2050. 我が統計局の予想では、現在の3500万人の人口が2050年には倍増しているということです。 Temos também diversos recursos naturais que facilitam o surgimento de vários assentamentos. 豊かな自然資源を誇る我が国では、新しい移転先、新しい街づくりというものも現れてきます。 Temos também uma longa costa, não é? Que oferece potencial turístico enorme em todo o país. 先ほど地図でご覧になった通り、モザンビークは非常に長い海岸線、沿岸線を持っていますので、国中あちらこちらで観光のポテンシャルを誇るところが多いのです。 Temos extensas áreas com rica biodiversidade também. 豊かな生物多様性を国中で見かけることができて、 E em face disso, temos registrado vários conflitos entre homem e fauna bravia. しかしながらそれはますます人間と野生動物、例えば象とか、ワニとか、そういう人間の生活と野生動物の生活が隣接して様々な衝突が起きている、対立が起きているということでもあります。 Como dos grandes exemplos de ordenamento territorial, de intervenções em ordenamento territorial para mitigação das mudanças climáticas, é a elaboração do Plano Nacional de Desenvolvimento Territorial. その中で我々としては、様々な環境変動の影響を緩和するために、どのような介入事例をしているかというと、まず一番に国家国土開発計画 NTDB というものを策定する。これが一つの介入の事例です。 Este é documento políticas estratégico que dá diretrizes sustentáveis para o uso sustentável da terra a nível nacional e foca realmente na redução dos riscos naturais e na proteção ambiental. これは文書でありまして、様々な政策戦略を書いて、国としてはどのような方向性で土地を守るかということをまとめています。それによって、例えば洪水などの自然災害のリスクを軽減し、環境を守るというのが目的となっています。 Como dos exemplos, temos mapa a seguir que mostra as áreas protegidas a nível do país.
その中で例えば国レベルでどのようなところが保護区になっているかというのが Estão 見えます previstas no nível nacional, como é o caso das áreas de conservação, as áreas críticas para o habitat, as áreas-chave para a biodiversidade e os corredores ecológicos. 環境回廊など、どのようなところを守るべきかというのを国土開発計画の策定する中で、このような地図を作りました。A seguir, temos o mapa que mostra os riscos naturais e antrópicos. では今度は次はリスクのマップです。どのような自然災害のリスクがあるのか、そしてどのような人間をまつわるリスクがあるのかというのがこのような地図作りにつながりました。Este mostra os diversos rios, as áreas de risco de inundações, as áreas de 我 risco 々 de の自然 seca, 災害は主に洪水です。上流から隣国の上流から流される川の流れがどこにあるのか、その中でどのような洪水リスクがあるのかというのがこの見える化の行動の中の地図作りとなりました。 mostra também as áreas propensas a ciclones, as áreas mais castigadas pelos ciclones, riscos de incêndios. そしてサイクロン、日本でいうと台風ですから、サイクロンが一番どこに上陸しやすいのか、などのリスクもここでまとめています。 Mostra também as áreas de risco de erosão, os riscos sísmicos. そして同じように土壌浸食、海岸性の浸食も大きな問題ですので、エロージョン、浸食がどこで起こりやすいのか、あとは地震、小さな地震ですが、どのようなところに地震が起きやすいのかというのも確認しました。 Nós temos também mapa a seguir que mostra as infraestruturas, sistema de infraestrutura. この次の地図では、どのようなインフラがあるのかというのをまとめてあります。 Aqui neste mapa mostra a rede de vias de acesso, 例えば、道路網がどうなっているのか、 rede de portos e aeroportos 空港、港の位置、 e sistema de transporte de energia elétrica. あとは送電線がどうなっているのかというのがこの地図でまとめられています。 Outros instrumentos de ordenamento territorial foram elaborados, são os planos especiais de ordenamento territorial, このように国土計画を作る中では、他にも道具ツールを作りました。例えば、ここにある PEOT という空間国土計画。 Atualmente temos 2 planos especiais de ordenamento territorial aprovados, 現在もうすでに地域の国土整備計画で承認を受けたものがもうすでに2つあります。 e temos que está em curso, que é o das Ilhas Primeiras e Segundas. その他、現在、ファーストアイランドとセカンドアイランドというの計画が現在承認プロセス中です。 Depois temos plano de ordenamento do espaço marítimo, foi elaborado também a nível nacional. 引き続きまして、国レベルで POEM というモザンビーク海洋空間計画というものも国レベルでこのシステムが構築されまして、 Outros instrumentos, outras intervenções, tanto podemos trazer aqui são que é o portfólio de gestão integrada do território. その他にも、例えば ILM という、ランドスケープ景観の管理ポートフォリオというものも作りました。 Portanto, este foi com apoio do Banco Mundial, através dos projetos Sustenta, MOSBio, MOSFIP. これは世界銀行の支援の下で作られたものです。世界銀行が様々なプロジェクト、例えばスステンタ、モスビオなどというプロジェクトを作り、そのプロジェクトの中で統合景観、ランドスケープ管理ポートフォリオというものを作ることができました。 Este instrumento tem o objetivo de promover a agricultura sustentável, conservação da biodiversidade e aumento da resiliência climática. このポートフォリオは持続的農業、生物多
多様性の保全、そして環境変動に関するレジリエンス、強靭な体制を作るために、構築するためのポートフォリオ、文書となっています。Tem também os comitês de gestão de recursos naturais a nível dos parques nacionais e reservas. はい、その他、例えば国立公園や保護区では、もともと住んでいる地元の部族、住民たちはまだ動物保護区なんですけども、人が住んでいるんですね。そこに住んでいるコミュニティの自然管理委員会という結成も行っています。Então, a questão da alocação de watts, que são os direitos de uso e aproveitamento de terra, tanto proporciona acesso ao crédito e encoraja as práticas sustentáveis. 最初に言った通り、この国は土地の権利、土地を所有することができません。よって土地を売買したり、それを担保にして融資を得ることもできません。その代わり土地利用権、ドワッチを発行しています。その土地利用権があれば、クレジットなど融資を得ることができますので、国民に、住民に、その土地利用権の発行を促進しております。Alguns dos constrangimentos na implementação de instrumentos de ordenamento territorial são a questão dos recursos humanos, transportes, recursos financeiros. はい。このようにして法律の枠組みはできましたが、法律や文書は作ってあるのですが、これをいざ実行するときには様々な問題があります。これを実現するために人材が足りない、現場に行く車がない、事務所のサプライ、消耗品が足りない、あとは建物自体、事務所のスペースが足りない、などなど、こういうような問題があるのです。Há deficiência de monitoria devido tanto à falta de recursos financeiros para monitorar a implementação e elaboração destes instrumentos de ordenamento territorial também. そしてこのような国道の計画の法律が本当に守られているかという監視活動もなかなかできないのです。No contexto de fortalecimento do papel institucional, portanto, trazemos aqui alguns desafios que são a necessidade de capacitação de técnicos a nível de monitoria e fiscalização dos instrumentos de ordenamento territorial. そして現場で国土が法律を遵守して管理されているかを監視するためにはトレーニングも必要としています。A possibilidade de dar assistência técnica aos órgãos locais, aos governos locais, no ordenamento territorial, focalizado à monitoria e à observação dos instrumentos legais. よって我々国の中央政府なのですが、やはり地域の行政を技術的に支援しなければならないと思っています。特に、法律が守られているかというモニタリングを強化しなきゃいけないと思っています。Outros desafios também, falamos da aquisição de meios para estas monitorias, estas fiscalizações. そして先ほど言った通り、機材、物が足りなくて、やはり車やドローンなど消耗品を購入する、調達する能力をつけなければなりません。Tem acontecido também sensibilizações das comunidades. コミュニティに対してこの土地は適切に使うべきですよ、使わなければなりませんよというのを教える必要があります。Portanto, têm sido promovidos seminários, debates públicos para aumentar a consciência das comunidades. よって私としては地元住民が勝手にどこにでも住んではいけないんですよなど、ここは危ないですよと教えるために様々なセミナーや公共ディベートなどを行い、どこが危ないのか、どこは違法ですよというのを教える活動に力を入れてます。Portanto, isto com o objetivo de envolver as comunidades também
no processo de ordenamento territorial e os líderes comunitários também, que são os guias das comunidades no processo de atribuição de terras e ordenamento territorial. よって我々はコミュニティのリーダーなどを巻き込み、それによってコミュニティ全体でこの土地整備法をどのように遵守するべきかっていうのを教えようと思っています。 Então, o que nós procuramos com as parcerias, precisamos é de alguns, tanto através do historial das tantas cidades, tem sido o motor de crescimento econômico, centralizado nos progressos social, cultural e tecnológico. そして、ごめんなさい。我々としてはこの歴史の中で、町は国の経済成長の機動力、エンジンになっていると思います。 Então, esta conexão entre a urbanização e o desenvolvimento, tanto isto cria e o desenvolvimento acelerado, isto cria uma dificuldade, grandes dificuldades nas cidades africanas. しかしながら都市化と発展というのは非常に良いもののように聞こえますが、やはりそれが一緒にリンクすると、多くのアフリカの都市ではこの急成長が大きな問題となっていますので、 Tem havido crescimento populacional rápido e não é acompanhado por uma urbanização de forma rápida também. というのは都市計画が人口の急成長に伴っていないということです。ついていけてないのです。 Então, com este crescimento populacional, há necessidade de se prever áreas urbanizadas para acomodar as comunidades, as populações. よって地元住民を定住させる新しい都市を作らなければならないと思っています。 Então, nós procuramos essencialmente são parcerias institucionais. そのためにパートナーの機関を探しています。団体を探しています。 Parcerias, tanto no sentido de potenciar com recursos humanos e financeiros para a implementação dos instrumentos de ordenamento territorial. つまりは支援してくださる団体、機関、国際機関などを求めていまして、それは人材と財政的な資源のサポートをしてくれるところ、そして国土整備計画を実施するためのサポートをしてくださる方を探しています。 Portanto, são vários instrumentos de ordenamento territorial elaborados e tendo em conta que as cidades estão a crescer, a necessidade de instituição de áreas metropolitanas e precisamos de instrumentos legais que regulem estas áreas metropolitanas também. よって多くの町が同時に急成長していますが、それらの都市圏を管理する土地整備のツール、法的な道具が必要とされていますので、国レベルの整備法はできていますが、州や都市レベルのがまだ作られていませんので、それを策定するサポートをしてくださる団体、機関、国際機関を探しています。 Há uma necessidade também de disseminar as oportunidades de investimento na preservação dos ecossistemas e da biodiversidade, de forma a promover o uso racional dos recursos naturais, integrando o desenvolvimento econômico e a conservação ambiental. よって経済的、自然資源を守るために、例えば経済的なもの、あと環境を守るために、さまざまな法的枠組み、そしてそれを実施するための体制を作らなければならない。その能力を作らなければならないと思っています。 De acordo com o Plano Nacional também prevê a promoção de novas centralidades nas áreas de expansão.
そして国土計画の中には、例えば新しい新天地というもの、新しい都市を拡張しているエリアの中に作りたいというふうなビジョンを我々は持っていまして、Isto para mitigar também os conflitos homem-fauna-bravia, それは先ほど言ったように、人間と野生動物の衝突がありますので、そのような野生動物がいるところから人間を移転し、新しい、より安全なところに移転させるという活動も組み込まれています。novas centralidades que aproveitam o potencial turístico nas áreas costeiras. 例えば沿岸地域に観光スポットとなりそうなところに新しい街を作り、野生動物と衝突するようなところからそのようなコミュニティを移転させたいと思っています。Novas centralidades também aproveitam o potencial dos recursos naturais. そしてその現地に新しい拠点にある自然資源を活用するコミュニティ作りを目指しています。E todos esses aspectos deverão contribuir, obviamente, não só para a implementação do Plano Nacional de Desenvolvimento Territorial, mas também trazer desenvolvimento equitativo à economia nacional. 我々としては、このエコシステムや生物多様性を保全するためのチャンスを広報し、同時に理解してもらうとしています。それによって国家の自然資源を適切な利用を促して、経済発展と環境保全の統合を促進していきたいと思っています。E termina aqui a apresentação. Muito obrigado. そしてここで私のプレゼンが終わります。ありがとうございました。Muito obrigada, diretor arquiteto Otela. ワテラ総局長、ありがとうございました。Acho que agora teremos complemento desta apresentação com exemplo de intervenção. では、我々の活動の一つの事例として、あるプロジェクトを紹介したいと思っています。Intervenção na província de Inhambane, com alguns projetos que foram implementados em alguns municípios na província de Inhambane, algumas vilas e municípios na província de Inhambane. 本日ご紹介しますプロジェクトは南部ニャンバネ州で実施されている国際的なプロジェクトでして、いくつかの村や町に介入し、国土適切な土地利用を促すプロジェクトがありますので紹介いたします。Para tal, temos o Dr. Álvaro Garcia, que vai fazer a apresentação. では、ドクター・アウバル・ガルシアお願いいたします。Bom dia, obrigado. 皆 Não さんお sei は se ようございます。 Bom dia mais uma vez. Eu sou Álvaro Garcia e trabalho como representante da Agência Catalã em Moçambique. アウバル・ガルシアです。モザンビークにてカタルーニャ国際協力の代表として、現在モザンビークに在住しております。A Catalunha é uma região da Espanha e Espanha é um país com uma política de descentralização bastante avançada e nós temos nossa política exterior própria como região. はい、カタルーニャというのはスペインの一部なんですけれども、非常に地方分権化して国から独立している体制を持っているので、経験を持っていますので、その地方行政独自の土地管理の経験を持っていますので、カタルーニャとしてモザンビークで協力をしているプロジェクトです。Nós trabalhamos com o governo de Moçambique e especialmente com o governo de Inhambane por ser um governo subnacional como o nosso. 我々はモザンビークにいて、イニャンバネ州、つまりイニャンバネ県と働いているのは、我々カタルーニャがスペインの中で独立した地域であるように、ニャンバネもかなり強い準国レベルの州でありますので、ここでプロジェクトにしようと思ったんです。Seguindo a apresentação do diretor Uetela, anos atrás, os dois governos desenhamos um projeto destinado a melhorar a governação territorial da província. 数年前、我々はワテーラ総局長、環境土地
漁業省の渡良総局長とディスカッションし、このような国土整備を改善するプロジェクトを計画しました。Vou partilhar agora alguns pontos importantes de forma muito resumida. Podemos passar では、 de ざっと slide. 概要を説明します。O projeto Siri significa sustentável, inclusiva, resiliente e Inhambane. シリっていうプロジェクトですが、これは S はサステナブル、持続的、インクルーシブ、統合的、そしてレジリエント、環境影響評価に強靭なということで、Siri プロジェクトというふうに呼んでいます。È financiado pela Comissão Europeia no âmbito de Local Authorities Partnership for Sustainable Cities. そして我々は EU、欧州連合から地方行政の持続的なパートナーシップのプロジェクトの中での資金をいただいています。E tem vários atores, os mais relevantes são o governo de Inhambane, o governo da Catalunha, incluindo o Departamento de Território, o Ministério, antigamente Terra Ambiente, atualmente Agricultura, Ambiente e Pescas, agências regionais de Senegal, Suécia e também outros atores como a GIZ e a UN Habitat. 主なる関係者、ステークホルダーは、イニャンバネ州政府、カタルーニャ、スペインのカタルーニャ政府、そしてすべてのニャンバネ州にある軍の政府、そして土地環境漁業省が主なる関係者です。特に、あとはセネガルにありますサントルイスセドというエージェンシー、開発団体が主なる関係者です。O orçamento é de 4,6 milhões. Importa referir que uma parte relevante tem destinado a infraestruturas e outra parte à planificação territorial. プロジェクト予算は約464万ユーロです。その主なる目的はインフラ整備などとなっています。Next. Siri tem uma estrutura liderada pela agência catalã, juntamente com o governo de Inhambane, que tem permitido desenvolver métodos de governação dentro da província de forma coordenada com ministérios e com governos locais. このプロジェクトの構成としては、ニャンバネ州政府とカタルーニャの国際協力機関が共に、行政と構築するということです。もちろん国レベルの本省の、と調和されたものを目指しております。Isto é importante também em relação ao que apresentou o diretor Huetela do reforço de recursos humanos e das capacidades do território, porque a província de Inhambane e os seus governos locais, em coordenação e com apoio do Ministério, têm experimentado um crescimento técnico e institucional à volta do setor de terras. 先ほど土地省のロテール局長が言ったように、国土整備の法律はできましたが、それを実施する能力がないというのが悩みだったということですので、我々プロジェクトとしては、ニャンバネ州の政府の公務員、そして各地方公務員が適切な土地の管理ができるように能力強化をするというのが一つの目的となっています。O projeto tem 3 grandes eixos, mas vou me centrar no primeiro. O principal objetivo é melhorar a governança territorial da província com critérios de inclusão, sustentabilidade e resiliência. このプロジェクトは3つの柱がありますが、1本目の柱に本日は集中したいと思います。我々としては、土地管理のガバナンス、行政能力強化を1本目の柱で目指していまして、しかしながらこのガバナンス、行政というのはインクルージョン、特に弱者、女性などのを巻き込み、かつ持続的な土地管理であり、そして環境影響に対する強靭なレジリエントな行政でなければならないと思い、その方向性で公務員の能力強化、訓練をしております。No primeiro eixo de trabalho, que é o central desta sessão, tem a ver com o desenho de planos territoriais, concretamente num total de 10 planos de estrutura urbana, que, como foi apresentado, são a nível de vila ou município.
ということで、今日本日は1本目の柱に、集中したいと思います。この1本目の活動の柱の中では、各地域の土地利用開発計画の設計をしたいということでして、この州内にある10の都市や村の計画を作っております。Estes 10 planos estão coordenados e relacionados com o plano provincial da província de Inhambane, que também foi desenvolvido conjuntamente pela UN Habitat, Agência Catalã e Ministério. でこの10の都市の計画は、すでに、できている州の土地計画に、遵守しています。イネンバネ州の土地計画は、UN Habitat 国連の機関と、我々カタルーニャの国際協力機関の共同支援で実施されました。策定されています。E quero destacar alguns elementos, começando por ser um processo multinível, onde tem sido liderado pela província e pelos governos locais, mas com um papel muito relevante do Ministério. やはりこの活動のプロジェクト活動の特徴としては、マルチレベルのものだということです。首都の本省のリーダーシップの下で、州の行政、そして地方行政がリンクして行う活動となっています。Tem havido uma participação permanente do Departamento de Território do Governo da Catalunha em forma de assistência técnica remota e presencial. その中でカタルーニャ政府の土地局が永続的にしっかりとサポートしています。時には遠隔でスペインから支援することもあり、時にはモザンビークまでカタルーニャ政府の職員が行ってニャンバネで直接訓練することもあります。Tem havido uma participação representativa de todos os bairros e grupos sociais das unidades territoriais e da sociedade civil. そして各地区の代表者、市民社会団体、あと社会的ないろんな組合やグループの代表者が参加しています。Está sendo realizado um seguimento após a aprovação dos planos, o que consideramos que é muito relevante e prioritário para conseguir os objetivos que perseguem os planos e como também foi explicado no plano nacional. そして計画を作った後はフォローしなければならないと思っています。やはりこの計画だけを作って実行されないことが多々ありますので、私たちとしてはこのフォローを非常に重要視して優先的に行っています。それ、フォローをしてからこそ初めて目的が達成されるんだと思っているからです。Os outros dois eixos estão totalmente relacionados. Um deles consistia no desenvolvimento de infraestruturas relacionadas com os planos e na liderança dos governos locais, e o terceiro no reforço destes governos, tanto na gestão de terras como na implementação de planos. ちなみに3つの支柱でできているこのプロジェクトの2つ目の支柱と3つ目の支柱は非常に関連づけられていまして、2つ目の支柱、2本目の支柱は、インフラを作る、整備する、建設する活動となっています。例えば、地方行政がリーダーシップを保てるための必要なインフラを建設しております。3つ目の柱では、その地方行政が土地計画のリーダーシップを取れるような能力強化を目指しているものとなっています。No próximo slide destacamos alguns elementos importantes destes planos, começando pela capacitação, pelo treinamento de trabalhadores e trabalhadoras públicas da província e das unidades territoriais em diferentes áreas calistadas. Próximo slide. はい、次のスライドをお願いします。その次のスライドでは様々なこのプロジェクトの要素を紹介しております。例えばどのような能力強化、トレーニング、訓練をしているのか、様々な州の土地計画に関わる活動を行っています。Será que não está aparecendo no próximo slide? É correto este slide.
Em termos de inclusão e participação, destacamos atividades constantes ao longo da elaboração dos planos, como é o uso das rádios comunitárias, lideranças locais, mobilizações comunitárias, mapeamentos conjuntos, inquéritos cidadãos e análise SWOT. やはり住民のインクルージョン、巻き込みっていうのは非常に重要ですので、我々は継続的に行っています。例えば、コミュニティラジオで広報する、コミュニティリーダーを呼んで招待して話をする、あとコミュニティ全体を呼んで、住民との会議をする、で共に一緒に土地利用の地図を作る、コミュニティの意見を聞く、質問票など、アンケートを行う。このようにして地元住民を巻き込んだ土地計画を行っています。E para cada plano têm sido realizadas 4 audiências públicas com a participação de cidadãos de todos os bairros das vilas. そして、どの活動を行うときにも、この4つの活動を行うときにも、必ず我々は住民の公聴会を行っています。各地区の住民全員、代表全員を呼んで、どのような活動をするか、共に計画を行っています。No mapa à direita podem ver as 10 unidades territoriais, onde uma boa parte delas estão em zonas costeiras, como foi dito e como está estabelecido no plano nacional, são vulneráveis a ciclones e eventos de chuvas, e a outra numa zona mais interior, caracterizada pela seca. 少々お待ちください。どうもインターネットが現地遅いので、地図のスライドが今、遅れています。でも説明を続けていますと、地図では特に沿岸地域のポイントが、拠点がプロッティングされています。なぜかというと、やはり沿岸地域に住民移転したいという考えもありますし、主に、あとは沿岸地域にサイクロンが上陸しますので、自然災害に弱い地点であります。そして内陸にもう一つ拠点をつけているのは、そこは干ばつ。非常に水不足であえいでいるところですので、こういうふうに拠点を選択した次第です。A seguir neste slide, brevemente apresentamos algumas das análises que são feitas em termos de resiliência, de zonas inundáveis, zonas de erosão, áreas ecológicas, e isto é feito através de mapas, de imagens satelitais e também das atividades comunitárias, mapeamento comunitário e outras fontes. では、他にも活動を行っております。例えば、洪水のリスクが多いところ、余剰浸食のリスクが多いところ、環境、エコロジーとして重要なところ、このような地図を作成し、あとは、これは衛星画像、またはコミュニティの聞き取り調査の結果で、こういうような地図を作っております。No próximo slide partilhamos brevemente algumas fotos, mas acho que podemos passar. São alguns exercícios e exercícios de também atos de entrega. この写真ではコミュニティを巻き込んださまざまな活動例があります。地図を作成し、地図の完成の視点などがこの写真となっています。E, bom, alguns importantes resultados para partilhar. O projeto Siri tem se tornado uma iniciativa de relevância no setor de desenvolvimento territorial. シリプロジェクトは、この国土整備の分野では非常に重要なプロジェクトとなっています。A relação entre os governos de Inhambane e Catalunha, que são governos subnacionais, tem experimentado uma robustez e crescimento importantes que nos permitem aumentar as formas de colaboração. 一つのさまざまな成果が出ていました。そのうちの一つ、この土地分野の関係の中で、イニャンバネ州、イニャンバネ県とカタルーニャ、スペインのカタルーニャは、お互いに準国レベルでして、お互いのその関係が非常に強化し、協力関係が向上しました。Também importante a relevância do governo de Inhambane, tanto a nível nacional, por ser uma província que avançou bastante em termos de planeamento do território, como também de relação com outros parceiros.
そしてニャンバネ州としては土地計画の、能力として国の中でも非常に代表的なものとなり、他の州や他の、開発パートナーのレフェレンス代表となりました。E também destacar a projeção internacional que tem tido, fruto das diferentes participações no World Urban Forum do 2024, em conferências da Direção-Geral de Partnerships da União Europeia, espaços a nível Moçambique e a nível Catalunha. そして土地開発計画の進捗と準国レベルの協力の効果が国際的な関心を呼ぶことになっています。例えば、世界銀行の WF フォーラム2024など、ここにあと、カンファレンスやヨーロッパの調査団などの訪問を受けるようになりました。No próximo slide, só vou destacar em termos técnicos os 10 planos, 6 finalizados, 4 em finalização e, sobretudo, o ganho de capacidades dos técnicos e das técnicas da província de Inhambane e de alguns governos municipais e distritais, o que achamos que é uma das principais, um dos principais resultados a futuro desta intervenção. 我がプロジェクトの技術的な成果としては、やはり何よりも10の都市計画を作ったということです。すでに6つは、出来上がりました。その出来上がった6つの教訓に基づいて、現在残り4都市の計画を作っています。このプロセスの中で何よりも嬉しいのが、これを作った行政の公務員の能力が上がったということです。E já no seguinte, e para terminar, isto também nos permite, nos tem nos permitido ter um conhecimento bastante detalhado da realidade e das dinâmicas e pensar em ações futuras. そして我々のプロジェクトのプロセスの中で、国の状況を細かくその現状を知ることができましたので、次のステップとして何をするべきか、その未来何をするべきかのニーズが見えるようになったというのが大きな成果ではないかと思っています。E porque o que consideramos prioritário para poder preparar os territórios para as questões climáticas e para o crescimento populacional e outras dinâmicas é implementar estes planos. Aqui há algumas possíveis ações, algumas delas a apresentação do diretor Huetela já faziam referência, como os planos de pormenor, serviços aos cidadãos, infraestruturas, etc. そしてこの国土計画を実施する要請課題は様々あります。例えば気候変動、気象の災害リスク、人口が急増に上がっていることなどなどありますが、やはりその中でこの計画を作ることによってどんな活動ができるのかというのが見えてくるということです。土地省の和平な局長がおっしゃったように、詳細計画を作って、例えば市民にはどういうサービスが提供できるのかなどを考えることができるようになったというのも大きな成果ではないかと思っています。Também são importantes os setores de digitalização, que temos feito avanços, da governação conjunta, que também já expliquei a parte da participação, o método Siri como uma possibilidade de expandir a outras províncias e o desenvolvimento econômico como motor também de geração de receitas e geração de economia. また重要な今後の活動としては、やはりガバナンス、行政のデジタル化です。現在参加型で行っております。例えばシリプロジェクトが作り上げた手法を他の州に拡張し、それによって各地域の経済発展と収入の向上、それをもたらしていきたいと思っています。E termino por aqui agradecendo o convite ao Ministério e muito obrigado. そして本日はモザンビークの農業と地域漁業省の招待を持ってこのようなエキスポに参加できたことに感謝し、私のプレゼンを終わらせていただきます。Muito obrigada, diretor Adérito, e também a apresentação que nos foi feita aqui como cumprimento da parte
do projeto da agência catalã. Com essas duas apresentações, fica evidente que o ordenamento do território e o planeamento do uso do solo são ferramentas fundamentais para enfrentarmos os desafios das mudanças climáticas. E o setor de terras contribui de forma ativa para a mitigação desses efeitos, assim como promove a resiliência das comunidades. アデリット総局長ありがとうございました。そしてカタルーニャ協力、スペインカタルーニャ協力のガルシア様ありがとうございました。本日の発表により、やはり国土整備と土地利用というのは、非常に欠かすことのできないものだと思うことが分かりました。土地利用が適切に行われましたら、気候変動、災害リスクなどの緩和、そしてそれに対するレジリエンス、強靭な体制の作りに非常に有効だということが分かりました。E desta forma, eu gostava de convidar os nossos painelistas presentes nesta mesa redonda para trazerem, na sua perspectiva, como é que acham que este tema relevante pode ser melhor utilizado como uma ferramenta para concorrermos no processo da mitigação e resiliência climática, tendo em conta os desafios e oportunidades do contexto nacional moçambicano. Passo a palavra para o arquiteto Anselmo. A seguir, temos a Ioana Petate, a engenheira Lage, e, por fim, vai intervir a Associação dos Municípios, o Dr. Laís. はい。では、引き続きまして、パネリストのご意見を伺いたいと思います。このように適切な土地利用がどのようにして気候変動の影響緩和、そして強靭な体制づくりに、役立つのかお話聞きたいと思います。それはもちろん我がモザンビークが抱えるチャレンジ、いわゆる悩み、そしてチャンス、ポテンシャルをどうやって生かすと思いますか？そのためにはパネリスト3人目のパネリストをご紹介します。アンセルモ・カニさんは、大学の、教授でいらっしゃいまして、建築学部の方です。そしてその後は、UN のハビタット国連機関の、ジェシカさん、そして最後には、モザンビーク国の市町村協会の代表者、ライセさんのお話を伺いたいと思います。Por favor, tenha a palavra. どうぞお願いします。皆様おはようございます。アンセアマ・カニと申します。エドワード・モンドラーネン国立大学の建築学部のものです。 Então, em relação a este tema que está sendo debatido, gostaria de começar a minha intervenção a enfatizar o que tem estado aqui a ser discutido com um dito em que não há alternativa em relação ao desenvolvimento. Esta iniciativa que o governo Moçambique está a abraçar e todos os projetos vêm enfatizar que nós, a nível da universidade, temos estado a dar como primazia à nossa ação de promoção e capacitação. 本日のこのテーマに関してこのディスカッションというのはモザンビークでも、非常に活発になっていまして、いかにしてこれを国の発展にもたらすかということですね。その意味では、モザンビークでこのイニシアチブが早急に取られるようになり、すべてのプロジェクト、そして大学の方でもこの課題を考えている次第です。Acreditamos nós que esses sistemas são um caminho vital para garantir o desenvolvimento sustentável resiliente do país. E que contamos com os vários intervenientes e as capacidades aqui existentes e possamos dar noção, acima de tudo, para a participação das comunidades nos processos de planificação dos territórios.
しかしながら、この方向性のこの道には、やはりコミュニティの参加、地元住民の参加がないと、なかnaか実現しない。はい。Então, para concluir, dizer que viemos aqui para aprender e poder participar deste processo e não gostaria de monopolizar a palavra e a passar o tempo para os meus colegas. Muito obrigado. ということで、大学としても、この適切な土地利用計画、土地整備計画に参加しているものとしては、以上の発言とし、次のパネリストのお話を伺いたいと思っています。Muito obrigada. Passamos para os restantes painelistas. Temos a Associação dos Municípios. はい、では次のパネリスト、モザンビーク国の市町村協会、組合のライスさん、お願いいたします。De que forma os municípios estão preparados para implementar os instrumentos de ordenamento territorial na prática? 国がすべての土地を所有し、個人が土地を使えない中、この国の国土整備計画というものに対して、各市町村レベルの行政はどのように捉えていますか、どのように活動しようと思っているんですか。Muito obrigado a todos. Meu nome é Pedro Leis, da Associação Nacional dos Municípios. 皆様おはようございます。私はペドロ・ライセと申しまして、モザンビーク国の市町村の組合となっている協会の代表者です。Aqui. Então, 私ここにいます。はい。Sim, ok. Sim, o nosso quadro legal, né, já confere aos municípios esta competência, digamos assim, nesta componente de urbanização, de gestão de terras ao seu nível. Portanto, há uma série, aqueles regulamentos, aquelas leis que foram aqui apresentadas ao nível do município também se aplicam. No entanto, como もうすでに法的枠組みができていますので、我々も町の行政も町レベルの土地整備計画を作る権限を与えられています。例えば、どこに住民が住んでいいのか、どこがリスクエリアなのか、それを特定することができるようになっておりますが、sim? a nossa municipalização tem cerca de 25 anos e neste processo todo há muitos desafios que foram levantados no processo de municipalização, incluindo na componente de urbanização. しかしながら、例えば私の町はまだ25年、設立25年ですので、その中で本当に国土整備計画を作るには、そして実行するにはいろんな課題、いろんなチャレンジがあります。特にその都市計画を作ることに大変苦労しています。E alguns dos desafios que foram aqui colocados anteriormente, aliás, tem a ver com a componente técnica, capacidade técnica, digamos assim, capacidade financeira e capacidade, tanto em termos de recursos materiais. そのチャレンジというのは、もちろんその職員自体の技術的能力、市の財政能力、そして様々な道具が足りず、なかなか計画を作る、実行することができないのです。Há aprendizado que foi acumulado até agora, graças também ao governo, né, que é nosso parceiro, e aos restantes parceiros, para a contínua capacitação dos nossos técnicos para fazer face a esses desafios, sobretudo os técnicos. しかしながら、おかげさまで、国際援助などのパートナーが、我が町の村役場などの公務員のトレーニングに、訓練に協力してくれていますので、助かっています。Em termos institucionais, há de facto um preparo a nível dos municípios, mas voltamos a frisar que ainda necessitamos de combater a falta das capacidades que aqui foram mencionadas, que acabei de frisar há pouco tempo. E tratamos que o ordenamento territorial, um bom ordenamento territorial, digamos assim, é uma oportunidade para impulsionar os aspectos financeiros das cidades, os aspectos de resiliência climática e os aspectos ligados, digamos assim, ao direito à cidade.
話しながら、この国土整備を計画を作るっていうことは、非常に我が町にも良い影響を与えると思います。なんといっても、そういう計画を作ることによって、町の財力が上がることになるでしょう。そして町の自然災害などに対する気候変動に対するレジリエンス、強靭な体制を強化することができるでしょうし、良いことになるのではないかと思っていますので、作りたいと思っています。E esta oportunidade que a Expo nos traz, acreditamos que seja possa ser oportuna, né, para que nós consigamos, ao nível do município, ao nível do país, ter essas sinergias, portanto, com os nossos parceiros do Japão. E muito obrigado. 本日は万博というイベント、大きなイベントに参加するチャンスを与えられたことに非常に感謝しております。このチャンスによって私たち町としても、モザンビークという国としても、日本のパートナーたちとのシナジー、共鳴していきたいなと思っています。良い方向に進みたいと思っています。Muito obrigada. Para a UN Habitat, gostávamos de ouvir um pouco sobre como a tecnologia pode ser usada de forma eficaz neste processo de planeamento local. はい、ありがとうございます。最後のパネリストをご招待してます。国連機関の UN ハビタットのジェシカさん、どう思いますか？例えばこのような地域の国土整備計画を策定する中で、技術というものはどのように活用できると思いますか？ Muito bom dia a todos. Meu nome é Jéssica Lares, sou arquiteta e planeadora urbana e sou coordenadora de políticas urbanas e assentamentos sustentáveis no UN Habitat. 皆様おはようございます。私はジェシカ・モバーネと申しまして、都市計画の建築家でもありますし、そして UN ハビタットの都市計画の担当官でもあります。Em primeiro lugar, gostava de agradecer não só a Expo, mas também ao Ministério por juntarem este painel à volta de um tópico tão relevante como este. 何よりも万博の皆様、そして土地環境漁業省に感謝いたします。このような機会いただきありがとうございます。Antes de ir diretamente à questão, quero apenas dizer que tanto a terra, que foi falado aqui, o planeamento territorial e a resiliência climática no contexto de Moçambique e dos países mais vulneráveis a estes impactos das mudanças climáticas é um dos pilares centrais para o desenvolvimento sustentável e também para o bem-estar das comunidades. 課題に直接入る前に、やはりコメントさせてください。モザンビークのような気候変動に非常に弱い立場にある国、そして有事した国が隣国にもたくさんありますが、そういうような国には土地利用、土地計画、そして環境変動に関する強靭な体制というのは、その国の国家の持続的発展、そしてその国民の快適な生活には不可欠な柱であるというふうに言わさせてください。Como foi representado não só pelos nossos oradores, mas também pelos nossos painelistas convidados, Moçambique possui, sim, diversos desafios técnicos, financeiros e humanos para enfrentar este rápido crescimento e, sobretudo, uma rápida urbanização que vai ocorrer sem o devido planeamento. 他のパネリストがおっしゃった通り、まずモザンビークのさまざまな課題、チャレンジがあります。技術能力のが足りない、お金が足りない、など機材も足りないがある。同時に反対側には人口が急速に発展している。その中でどのように計画を立てるかという状況です。O UN Habitat tem apoiado e trabalhado ativamente com o governo e com diversos parceiros e atores urbanos de forma a tentar construir melhor alinhamento entre as diversas políticas urbanas, sectoriais, fortalecimento das capacidades locais, foi um dos pontos aqui levantado, naquilo que é focado
tanto na mitigação, na adaptação e na preparação. Ajustado porque a voz da doutora está um pouco longe. この中で UN のハビタットとしては活発な支援を行っています。さまざまな国際パートナーや州政府、地域行政とともに取り組んで、より良い都市建設を行っています。さまざまなセクターと調整しながらは政策を作り、そして都市の成長、町の成長を支えていきます。それはやはり計画作り、建築作りなどを見込んでいます。E neste âmbito, abordagens e metodologias inovadoras baseadas na tecnologia e digitalização são muito importantes, sobretudo para orientar planeamento baseado em evidências reais. Baseado em? Evidências reais ou dados. その中でやはり最新技術、イノベーション技術、デジタル化っていうのは不可欠です。というのは、エビデンス、証拠、情報、データをもとに計画を作らなければいけないからです。E estas metodologias e tecnologias podem ser utilizadas para desenvolvimento de planos locais de adaptação, com abordagens, por exemplo, baseadas na natureza. そういう技術を利用して、例えば、気候変動のアダプテーション、いわゆる気候変動の、適応の計画などを作ることができるのではないかと思っています。Sensoriamento ou mapeamento das próprias vulnerabilidades, podendo medir os riscos de acordo com os contextos específicos destas áreas em que estão a ser mapeadas, antecipando, por exemplo, o impacto das mudanças climáticas e planificação das próprias ações e adaptação com as próprias comunidades. その中で我々としては、例えば、どの地域がどういうようなリスクに脆弱になっているのか、そういうようなマッピング、地図作りを進めています。その地域がどのような役割を担っているのか、どのような特徴を持っているのか、その中でどんなリスクにさらされているのか、気候変動に合わせながら地図作りを行い、その中で活動計画を策定する。それが我々の活動です。Podem também ajudar a desenvolver projetos integrados de planeamento urbano, integrando os diversos dados dos planos sectoriais a nível de infraestruturas, serviços públicos, equipamentos. その中で統合的な都市計画を策定することが可能になるのではないでしょうか。例えば、さまざまなセクター、異なる分野のデータを収集し、どのような公共サービスがあるのに見て、どのような機材が使えるのか、それを特定し、適切な計画が作れると思っています。Acreditamos que com esta rápida urbanização aliada àquilo que é possível, ao potencial de digitalização também das cidades e das áreas urbanas, facilita não só o alinhamento e a harmonização entre as diversas políticas urbanas sectoriais, um desenvolvimento de um planeamento mais integrado e antecipado a estes impactos das mudanças climáticas, mas também que tenha em conta as reais necessidades e prioridades de investimento, de ações e intervenções para um desenvolvimento mais resiliente e sustentável. そして都市の情報のデジタル化、街のデジタル化を進めることによって、各セクターの戦略、政策の足並みを揃えることができるでしょう。前もって早めに前倒し計画をし、特定することによって、様々な環境影響を避けることができ、かつ、現場がどのようなニーズを抱えているのかが見えるようになり、そしてどこに投資をするべきなのか、優先順位をつけることができ、それでレジリエント、強靭な街づくりができると思っているんです。
Muito obrigada. Muito obrigada. ありがとうございました。 Muito obrigada. Gostaríamos de passar a palavra para os restantes participantes que estão na sala e os que estão também a acompanhar esta mesa redonda virtualmente. 聞いたのなどショットですね。ありがとうございました。それではモザンビークの会議室の参加者の方、日本の万博のこの部屋にいる方々、もし他にコメントしたい方、意見共有、質問がある方がいらっしゃいましたらどうぞお願いします。 A sessão está aberta 皆様どうぞオープンで para sumarizar. まとめの言葉でもいいですし、 Temos uma intervenção. Temos aqui. alguém online? 2つの会議の場所の他にもオンラインで参加されている方がたくさんいらっしゃいます。 Posso? よろしいですか？ Muito obrigado. Bem, parece que uma das ações que vale a pena aqui referenciar nesta relação com o ordenamento territorial e redução da vulnerabilidade climática é justamente o tipo de ocupação que nós temos no país, que é dispersa, e versus a dificuldade que nós temos de criar infraestruturas de acesso. インフラストラクチャーでアセスseria estrada, é isso? Seriam estradas, exato. はい。ありがとうございます。その国土整備の活動、あるいは環境影響のボネラビティ、脆弱性を、強化する、改善する活動の中で、やはり我が国の一番の問題は、どのようにして人々が国の国土を占拠して使っているかということです。それを改善するにも、道路網がちゃんとなっていないので、道路インフラが不足しているので、住民も危ないところから安全なところに移転をしたがらないのだと思います。 Então, a relação Plano Nacional de Ordenamento Territorial e a Estratégia Nacional de Adaptação e Mitigação às Mudanças Climáticas, elas têm vindo a trazer resposta através dos planos locais de adaptação e têm sido elaborados por todos os distritos a nível nacional. 国家国土整備計画および国家の気候変動影響緩和政策、この2つの政策の下で、地域行政は自らの計画を作ることになっていますが、 No entanto, a implementação destes instrumentos a nível local tem sido um dos grandes desafios que nós temos devido a esta falta de, ou talvez não diria falta, mas fraca capacidade técnica local. 計画は地元行政で作ってとしても、問題はどうやって実施するかです。ローカルな地域行政としては、もう何が足りないというよりも何よりも能力がないので、その紙に策定された計画を実際に実行できません。 Então, podemos dizer que existe uma certa capacidade institucional, mas há uma necessidade de reforçar imenso aquilo que é a capacidade técnica, principalmente ao nível local. Então, talvez seriam estes os contributos que poderíamos trazer neste momento no que diz respeito ao ordenamento territorial versus as mudanças climáticas. Obrigado. 全体的に例えば国レベルの公務員はその能力があるかもしれませんが、この話が地元行政、ローカルの話になりますと、やはり技術が足りないというのが現実だと私は思います。ということで、私の立場では言える意見です。以上です。 Muito obrigada pela intervenção. Não sei se temos mais alguém aqui dentro na sala. 他に何かございますか？日本の万博のこの部屋でも、何かもう単純な質問でも結構ですが、何かございますか？では、モザンビークから出てあげてる人いますか？ Não, aqui. Mas parece que alguém em Moçambique levantou a mão, não? Alguém levantou a mão na sala. Sim, faz favor. はい、モザンビークから手を挙げてます。 Eu sou Feliciano Mataveia, sou do DIMSUR. DIMSUR é Centro Técnico
para a gestão de risco de desastre, sustentabilidade e resiliência urbana. 私の名前はマサベルです。私が働いているのは、自然災害対策、そして持続性、そしてレジリエンスの対策の技術センター。そこで私は仕事をしています。 Não vou elaborar muito sobre o DIMSUR, mas é uma instituição intergovernamental, mas não como tal, porque trabalha com governos até agora de Malawi, Zâmbia, Maurício e Comoros. Agora, no âmbito dessa instituição, temos 4 governos. Moçambique, onde é a sede do DIMSUR, temos o Malawi, temos Comoros. で、我がセンターは4つの拠点があります。本部はモザンビーク、残りはマラウイ、コモレス諸島、マダガスカー、4つ目の拠点はマダガスカーにあります。 Não vou elaborar muito, mas é só para dizer que há um alinhamento naqueles aspectos que foram levantados aqui. で、説明したいのは、本日モザンビークの政策などの話をしましたが、ここで私がコメントしたいのは、これは他の隣国とも足並みを揃えているということです。 Por exemplo, naquilo que é a componente local, que mais devemos reforçar, DIMSUR, em coordenação com o SMTA, agora o Ministério de Agricultura, Ambiente e Pesca, desenvolveu várias capacitações ao nível das regiões, com vista a dar essa capacitação técnica. ということで、我がセンターは農業の、環境漁業省とともに地域の行政の能力強化を支援してきたということをコメントさせてください。 E no que tange nas infraestruturas na cidade de Chokwe, foram desenvolvidas algumas atividades do abrigo seguro, rádio comunitária e mais outras infraestruturas com vista a criar mais resiliência naquela cidade. Muito obrigado. 例えば、南部ガザ州ショクエという町では、我々はコミュニティラジオを作ったり、さまざまなインフラを作り、それによって地域住民が自然災害に対する能力強化に貢献をすることができている。そのようにお話しさせていただきます。Muito obrigada. Caminhamos para o fim da nossa conversa. Se não tivermos mais intervenções na sala, aí é Moçambique e é online. Bom, não perguntei aqui dentro se alguém quer intervir. それではもし他にございませんでしたら、モザンビークの会議室、オンラインの参加者、日本の万博のこの部屋での参加者他にございませんでしたら、これでこのイベントを終了させていただきたいと思いますが、何か単純な質問でもいいですか？ありますか？いいですか？万博に来てくださってありがとうございます。A plateia japonesa está agradecendo ao povo moçambicano, aos técnicos moçambicanos. Muito obrigado por participar aqui na Expo. Muito obrigado. Podem abanar a mão, ela está abanando. Muito obrigado. Arigatou gozaimasu. Muito obrigada. Bom, já estamos mesmo para terminar. Queria, se calhar, em 1 minuto, dar aqui a palavra ao nosso orador principal, mesmo caminhando para o fecho. ありがとうございました。それでは中心の講話者であったモデレーターの方に1分間でまとめで終了の言葉をお願いします。Bom, neste minuto é somente para agradecer pelo convite para a participação na Expo Osaka 2025.
1本しかくださらないのでは、お礼するしかないですね。本日はエクスポ大阪2025年に参加を許していただき、ご招待いただき、大変名誉でした。ありがとうございます。Foi uma oportunidade excepcional para divulgarmos os nossos trabalhos, as nossas tarefas, as atividades e possivelmente estabelecer parceria entre Moçambique e Japão. これはやはり我々の仕事、何をしているのか、どんな役割を担っているのか、皆様、世界の皆様に分かっていただくチャンスでもあり、そして将来的にモザンビークと日本のパートナーを探し、強化していきたいと思っています。Estamos abertos para colaborar, para aprender mais sobre como o Japão também faz as suas intervenções na terra e o ordenamento territorial. そして謙虚な気持ちで日本からも学びたいと思っています。日本がどのように国土整備している、計画しているのか、ぜひ学びたいと思う次第です。Agradecemos muito a presença de todas as instituições aqui no Moçambique também e aí a nível do Japão. そしてこの場に参加しましたモザンビークの関係機関の皆様、日本の会場にいらっしゃる皆様に感謝いたします。Muito obrigado por isso. Obrigado. ありがとうございます。Muito obrigada, arquiteto Adérito Etela. Na onda dos agradecimentos, queremos de igual forma agradecer a presença de todos. Vamos continuar a trabalhar para que realmente o território ordenado ele seja a nossa proteção. E dizer, Moçambique, ao alinhar a sua política de terras com a agenda climática, estará a posicionar-se como um país visionário e comprometido com o futuro sustentável do seu povo. Então, estas são as palavras de fecho e de agradecimento pela presença neste espaço de reflexão sobre um pilar muito relevante para o nosso território. Muito obrigado. では、この最後として皆様、ここに参加している方全員に感謝したいと思います。このまま我々もお互い努力を続けましょう。国土整備というのは我が国民を守るものであり、モザンビークとしてのその足並みを揃えることによって、気候変動アジェンダに従うこともでき、そして目に見える将来、有責任ある持続的な将来への、約束を実現することができます。よってこれは非常に重要な柱の話をしたということです。本日はありがとうございました。Muito obrigada. ありがとうございました。Obrigado.